eu vou usar esses materiais, papelão, pincel, tinta, tinta verde, tinta amarela, e vamos lá. Primeiro a gente vai pintar os papelão das cores que nós vamos usar no projeto. Então, inspirado nas obras do Willy de Castro, fazer o trabalho inspirado nas figuras geométricas. E as cores que eu vou mais usar vai ser o verde e o outro tom de verde também. Um verde mais escuro e um verde mais claro. Então, depois de pintar, aqui ficou as peças. Agora eu vou cortar as figuras triangulares. Depois de várias figuras na minha mão, vou fazer a composição do trabalho, que eu dei o nome de O Homem no Campo. Agora é colar as peças para montar a nossa obra de arte. Então, coloquei umas peças verde uma em cima da outra, né? O amarelo também, eu coloquei uma peça em cima da outra. Então, essa foi a minha composição, que eu dei o nome de O Homem no Campo. Espero que tenham gostado. Abraço!